Abraço, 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 abraço. Em quarto lugar, atleta número 37, Elaine Souza. Atleta Andressa Siqueira, ganhando da categoria, e Stephanie Soares. Integral Médica, Max Titânio, Black School. Absolute, Full Life Nutrition, Duplo do C, Homem Fitness, ABETV, Esportão, Zaga Sapatos, Ansel Condes, Brasil, Mister Olímpia, Amador e todos os atletas que estão competindo hoje, já estão com a vaga garantida para estar competindo no Aro de Pés 2020. NPC Minas Gerais, NPC Brasil, a urna que vai levar o atleta aos maiores campeonatos do mundo. Mister Olímpia e Arnold Glass. Também está classificado automaticamente para os campeonatos Muscle Contest Nacional do Brasil, já 6 contatos cada um. Deixa seu troféu aí, se arruma que você vai voltar pro Overall. Vamos à categoria Overall Biquíni. Chamamos ao palco o atleta número 32, Nicole Layala. Atleta número 79, Stephanie Soares. Finais,
Rômulo.